1º de janeiro de 2017. AEI, Área de Estudo Intensivo, que compreende a faixa de monitoramento diário entre a foz da margem esquerda do Rio Adriana e a foz da margem direita do Rio Poxim. E aonde se encontra também inserida a APA do Poxim. Terceiro encalhe deste amanhecer. Mais uma tartaruga preservada nas suas patas dianteiras e traseira. Pelo plastrão é o macho. Pelas placas laterais do plastrão, nos indica preliminarmente que é uma chelônia medias ou a tartaruga verde. Aflorações tumorais ausente. E sinais de telemetria também ausente. Confere. 1, 2, 3, 4 placas laterais. Uma chelônia mi tartaruga verde. Também não existe presença de fungos ou bactérias nocivos à sua vida, nem verrugas ou papilomas. Apenas esses parasitas normais de mar que, quando troca essa parte de queratina que substitui pelo crescimento, eles também são dispersos na maré. Ele tem 52 de corte longitudinal e 48 transversal. Terceiro encalhe desse amanhecer, já na fronteira da APA do Poxim, Curipe, Alagoas, Brasil.